Bom dia. E aí, pra treinar o Sergião dos Foguetes, você veio de foguete hoje? Vim. Olha o Sergião. Será que o Sergião entra nesse carro, Maurício? Será? Ô, Sergião! Oh. O Sergião tá sentado na máquina fazendo ali, ó, aquecendo o peitoral. Vem cá, Sergião. Você conhece o meu foguetão? Ah, esse sim, hein? Aí. O Sergião descer nessa escada? Cara, velho. Você é louco, Sergião. Bom dia. Bom dia. Tirei vocês cedo da cama hoje, hein? Não deu nada, eu tinha acordado cedo. Sergião. Foguetão, hein? Ó, ó. A nossa meta é você dar um rolê nesse carro se sentindo confortável dentro dele. Entendi. Boa. Dar um rolê nesse carro se sentindo confortável. Cabe nele, né? Eu acho que você já cabe, Sergião. Sergião, olha como você emagreceu, velho. Isso porque você usa as roupas mais largas. Eu uso. Tem que mudar as roupas depois. Mas ó, a gente ainda vai dar um rolê nesse carro aqui, Sergião. Boa. Dá um rolê nesse carro, esse aqui é bonito. A cor do carro é muito legal. É diferente, né? Eu tenho quase certeza que o Sergião já cabe, mas ele vai ficar desconfortável ainda. É, mas daqui a pouco o Sergião vai ficar confortável. Acho que mais um mêsinho, Sergião. Mais um mêsinho. Lembrando vocês que dia 20 de outubro vocês têm um encontro conosco no Ciência Sem Fim. Então, a primeira coisa que tem que fazer, já se inscrever no canal do Ciência. Legal? Pesagem oficial. Pesagem oficial. Já aproveita, já assiste uns conteúdos lá, que top demais. Top. Aquele conteúdo que você fez com aquele pastor, qual é o nome dele? O Rodrigo? Rodrigo. Rodrigo Silva? É isso. Ele tá no seu canal? Tá no meu canal. Pô, aquele meu é épico. É. Sabe por quê? É, assim, independente de religião, eu gosto muito dele, que ele é um cara muito culto. Ele é. Nossa, ele é muito culto. 2 milhões de views já. Ah? Tá com 2 milhões de views já. Não, vocês entraram numa resenha. É. Uma resenha saudável, sem treta. É. O pessoal queria treta. Ah? O pessoal queria treta. Queria treta, não queria? Estavam esperando a treta, né? Ele fechou sozinho. Você viu que folgadinho? Ele fechou sozinho. Não quer mais saber de você, cara. Arrogante pra caramba. A gente conversando aqui, ele fechou sozinho. Arrogante. Agora é legal. Você pode fechar, chatão. Rodrigo Silva é muito legal. Mas ficou muito legal. Ele é mesmo. Ele é um cara muito... Ele manja, né, cara? Daquele ele manja, assim, ele é muito legal porque ele é teólogo, né? Ele é arqueólogo. Arqueólogo e teólogo. Tem, ele tem um mestrado em teologia. Eu sei que ele tem alguma especialização. Tem, ele estuda, ele faz o quê? Ele vai na Jerusalém e tal. Aí ele faz toda a parte de arqueologia. E aí, por exemplo, ele acha lá um negocinho. E aí ele vai na Bíblia pra ver se aquilo lá... Tá casando. Tá casando ou não e tal. Então é legal pra caramba. O trabalho dele é muito maneiro, cara. E foi um dos podcasts mais interessantes de confronto de ciências versus fé. É. Porque ele tenta... O que que acontece? O que que o Rodrigo ele tenta? Ele tenta atrelar história, arqueologia com fé. É. Então não é só fé. Ele tenta trazer um pouco mais de materialização à fé. E você trazendo a base da ciência. Cara, ficou incrível. Você precisa assistir, vai lá. Já tá com 2 milhões de views. Quando dá uma visualização dessa, e não é ninguém tirando a roupa ou nenhum tipo de piada, é porque o conteúdo é bom. Não que piada não seja bom, porque eu me divirto pra caramba, mas... Não que mulher tirando a roupa também não seja bom, entendeu? Mas eu tô falando assim, é um conteúdo que a pessoa sentar e assistir tem que ser bom. Sergião, como é que estamos? Tranquilíssimo. Foi depois desse podcast que o Sergião começou a falar Nossa Senhora. Como estão, Sergião? Tranquilo, cara. Bora. Dormiu bem? Dormiu, é. Conseguiu descansar dessa vez? Não teve lançamentos? Não, essa noite não teve. Umas 5, 6 horinhas foi? Não. 5, 6 horas faz muito tempo que eu não durmo, viu? Você tá mentindo, Sergião. Rapaz. Eu durmo em média umas 4 horas por noite, cara. Caramba, Sergião. Umas 4 horas. Caramba. Mas tá tudo tranquilo. Ontem o Musso deu uma olhada na sua perna? Cara, ontem não deu pra eu vir, cara. Não deu mesmo. Ontem tava aí. É. Ontem, infelizmente, não deu, cara. Como é que foi o podcast no Vilela? Foi legal pra caramba, viu? Que horas que foi, Sergião? Foi... Começou às 7. Pô, mas ó, fomos concorrente ontem. Não, ontem tinha 3 podcasts. Tinha eu com o Júlio no Podipá. O Extra Flow com o Batista e você com o Vilela. É. Ou seja, se a galera gosta de nós, No YouTube, em qualquer lugar. Tá? No YouTube tava lá. Aqui tá no computador, no tablet, no celular. O problema é que lá no Vilela a gente fica mais tempo, né? Eu cheguei em casa. Tava rolando ainda. Não, não. Eu cheguei em casa, eu comi, me enrolei. Quando eu olhei, tinha acabado fazia 1 hora. Então eu acho que você terminou umas 10h30. É, por aí. Eu terminei 9h30. 1 hora a mais. 3 horinhas de podcast. 3h40, na verdade. Avião. Vilela é assim. Vilela é assim. Vilela vai vir aí, né? Vai! Ele falou lá ontem. Falamos ontem bastante. Que ele fala. Faz 3 anos que ele vai. Ele fala que vai, vamos ver. Ele não sai daquele buraco lá, mas tem a pau. Não, mas ele tá com uma academia muito legal na casa dele, cara. Tá, ele tá com uma academia. Sim, ó. Ele tá com uma academia nota 4,5. É? Caramba, mas eu achei os equipamentos lá bonito pra caramba. Mas sim, mas pega pra usar é diferente aqui, Sérgio. É? Ah, conforto articular. Ali mesmo, pra você que precisa de um conforto articular maior por causa do seu joelho, não ia dar certo. Ia machucar. Te machucar. Mas pelo menos que é bonita, cara. É. Sergião, me diz como é que tá a sua perna. Cara, tá... Tá melhor já? Tá melhor. Vamos fazer um treino hoje de perna leve, só que hoje vai ter que ser leve, porque faz 2 semanas que você não treina a perna. Bora. E como a gente tem hoje aniversário... William, parabéns pra você, William. Daqui a pouco tu lá no seu aniversário tira foto com os meninos lá, hein? Tô chegando, hein? E se não fosse meu joelho, eu ia jogar bola, fazer 3 gols, fazer vocês tudo passar vergonha. Eu e o Maurício de dupla? É mesmo? Pô, uma vez eu e o Maurício jogando bola junto, você tava, Juan? Puto, o mano tava. Do Thales, acho que ele nem tava na... Acho que ele nem fazia parte do time ainda. Jogam bem? Que é isso, eu cruzei pro Mauricião, de cabeça. O Maurício pirulito desse tamanho, alto pra cabeça, desse tamanho. Quando ele subiu com aquela cabeçona, ele cabeceou assim, ó. Ele cabeceou a bola e mais 3 meninas, assim, ó. Os moleques, tudo sempre com traumatismo craniano. Importante que foi gol, Sergião. Hã? Foi gol. Foi gol. Foi bom. Sergião, bora. Ô, Renato, roubando a garrafa dos outros, Renato. Não. A Marcela esqueceu a garrafa dela aqui. Aí eu peguei a garrafa da Marcela, levei pra casa, mandei uma foto pro Zanca e falei pro Zanca, fala pra tua esposa com TDAH, porque ela tem TDAH, Tadinho, que eu achei aqui a garrafa dela, tá? Ela tava desesperada pela garrafa. Olha lá. Uma musa fitness aqui, ó. Aqui, cada no último grau. Representando a Army, você tá de Army aí, ó. Tá aí, ó, nossa musa fitness, cada vez mais focada. Fazer um projetinho de transformação com a menina não dá mais pra fazer, ela já transformou. Já tá no shape. Agora perderam. Sábado é um ótimo dia para treinar, sabe por quê? Porque muitas pessoas, durante a semana, tem um dia muito corrido, a galera trabalha e tal. E aí ela vem no sábado e ela aproveita o sábado para fazer um treino mais longo, mais tranquilo. Nós que somos da rede social, Sergião, a gente não tem data, horário, né? Pra gente é semana, é sábado, é tudo. Será que o Sergião hoje zero uma máquina? Não, zero. Não, hoje não. Zero, máquina. Fazem 2 semanas que o Sergião treina a perna, uma dica pra você. Se por algum motivo você ficar muito tempo sem treinar um grupamento muscular, você não pode voltar treinando com a mesma base que você tava antes. Porque depois, por exemplo, se eu fizer Sergião, o Sergião não anda. Entendeu? Então, agora o Sergião vai ter que fazer 2 treinos mais leves e aí no 3º treino a gente pega novamente. Com regenerativo, assim. É, na verdade, o treino regenerativo é quando você treina muito. Aí o regenerativo é para você recuperar um músculo excessivamente treinado. Esse é um treino de condicionamento, para você reconquistar o seu condicionamento muscular. Mas não é que vai ser um treino mais leve, que vai ser fofo. Aqui, ó. Boa, cheirinho de maçã, Sergião. Renato te trollou, Sergião. Pelo menos não tem açúcar. Bebe direto no copinho. Isso. Sábado de manhãzinha, pré-treino pro Sergião. Sábado de manhãzinha, pré-treino de maçã verde, horas de maçã verde pro Sergião. Eu usei a tampa errada aqui, ferrei com a vida do Sergião, já mandei o Sergião já. Bom, o Sergião daqui a pouco vai estar suado mesmo, porque treino bom é treino suado. Então não adianta nada. Né, Sergião? Claro. Você já tomou energético hoje, Sergião? Hoje não, cara. Então pronto. Ontem tomei lá no Vilela. Então agora vai bater. O Sergião toma energético e vai dormir, velho. Cara, não, na verdade ele não dorme, né, Renato? Não dorme. Tomou pré-treino, aumenta o peso, Sergião. Oi? Tomou pré-treino, aumenta o peso. Aumenta, né? Bora. Ô Sergião, o petróleo, nada a ver com cascaça, mas o petróleo, ele não é um insumo infinito, ele é finito, né? Ele é limitado. É finito. Teria alguma previsão de quando poderia acabar o petróleo, do jeito que está sendo utilizado? Cara, é aquele negócio, pessoal, o problema do petróleo é que, embora ele seja finito, é muito. E aí a previsão que o pessoal faz é, eu brinco assim, desde que eu me entendo por gente, o petróleo vai acabar daqui 20 anos. Entendi. E verdade, quando eu era criança as pessoas falavam que o mundo ia parar porque o petróleo ia acabar. O petróleo vai acabar daqui 20 anos, o petróleo vai acabar daqui 20 anos. O problema é que essa conta ela é feita como? Você não descobre mais nada e mantém o consumo do jeito que está. Vira e mexe e descobre algo. Só que é descoberto quase todo dia, cara. Quase Sergião, todo dia. Eu acho, assim, você pode me corrigir aí. Eu acho que num futuro não tão distante, petróleo vai se tornar um combustível obsoleto. Ah, não, essa aí é a ideia mesmo, né? É, mas muita gente fica muito rica com isso ainda, né? Então... Muita gente. Tem um lobby, o lobby do petróleo é gigantesco. As empresas, né, cara? Tentam quebrar muita coisa que seria alternativa, por enquanto, né? Mas as empresas que mais investem em energia alternativa são as empresas de petróleo. Por incrível que pareça. Mas faz sentido, sabe por quê? Porque senão elas quebram. Exatamente. Ué, peraí, tá. Criam uma energia alternativa. E eu tô aqui no meu mundinho do petróleo, é o que aconteceu com a Kodak. Sim. A Kodak era uma das maiores empresas do mundo. Hoje nem... O que ela tinha que estar? Ela tinha que estar à frente nisso. Investir. O que ela fez? Ela deixou digital. A Sony criar essas coisas e tal, tudo, ela não criou nada. Acabou a empresa. Obrigado, Sony. O Maurício é fã da Sony. É isso mesmo. Nossas câmeras são todas da Sony. Agora que é uma história legal do petróleo? Antigamente, o que fazia a iluminação das ruas era óleo de baleia. Certo. O pessoal descia aqui no Chile para matar aquela baleia cachalote, que tem aquela cabeçona. Matava a baleia só para extrair o óleo da cabeça dela e depois descartava. Nossa! Começou... Que década? Isso aí, final dos anos 1800. Anos 1800 era tudo só baleia, cara. Era óleo de baleia. Quase entrou em extinção a baleia. Não, elas estavam, cara, por um tris para entrar em extinção. Até que descobriram o quê? Petróleo. Petróleo salvou as baleias. Salvou as baleias. Porque vem uma tecnologia que ela é salvadora, que foi o petróleo, aí lógico, aí começa a poluir, não sei o quê. Aí agora estão atrás de uma energia alternativa. Eólica, dá vários problemas que a gente já falou, solar, tudo isso vai dando problema, entendeu? Então, de alguma forma agride o ambiente. De alguma forma agride. Tem uns que agride bastante até. Agora quem ir lá achar o Hélio-3? Hélio-3. Hélio-3. Aí sim. O que é isso? Hélio-3 é uma substância que você gera energia nuclear, mas não sob fissão. Ela, como que vai gerar ali? A fissão nuclear, ela tem um risco muito grande de explosão. Chernobyl. Chernobyl, por exemplo. A fusão, que é a outra. A outra é a fusão. Fusão, isso. A fissão é você quebrar o átomo. Exato. A fissão, você quebra o átomo. Isso. E quebra bomba atômica. Bomba atômica, as primeiras eram de fissão, agora não, agora são todas de fusão também. Mas as usinas todas é fissão. Então você quebra o átomo, na hora que você quebra ele, você produz energia. Só que ela tem vários problemas, quando dá, né, explode e tal. Aí agora eles já estão investindo na fusão nuclear, aí é pegar dois átomos e fundir um com o outro, que é o que acontece dentro do Sol, por exemplo. Você pega dois átomos de hidrogênio e bate um no outro. Na hora que você faz isso, você cria hélio e produz energia. Só que qual que é o problema hoje? Para manter isso estável em alta temperatura, é muito difícil. Então a gente tem que pôr muito mais energia do que produz. Entendi. Então ela não é viável ainda. Ainda não é sustentável. Só que o elemento que pode salvar isso chama-se Hélio-3. E está na Lua. E só a China tem o mapa dele. Mano, que brisa, velho. É? Eu acho que será... Ô, Juan, você que gravou o vídeo? A gente já falou sobre isso. Acho que falamos. Falamos, velho. Não, fica a dica, cara. Veja uma série que chama For All Mankind na Apple TV. Cara, é a melhor série que tem. Ela tem 3 temporadas. Na terceira temporada, vou dar um pequeno spoiler. Na terceira temporada, eles já foram na Lua, já descobriram o Hélio-3, estão produzindo. Aí o que acontece? Fale a indústria de petróleo na Terra. O problema da indústria de petróleo é que são milhões de empregados. Ah, é verdade, cara. E aí, cara, tem umas cenas muito legais que é a galera levantando placa assim, petróleo de volta, entendeu? Querendo invadir as usinas. Chega de Hélio-3, entendeu? Porque vira uma multidão de gente desempregada, porque não precisa mais, entendeu? Imagina, nas refinarias, na extração, tudo. No porto, nos postos de gasolina. Tudo, cara. Você não precisa mais, entendeu? Nas próprias empresas. É. Nas empresas montadoras que fabricam peças para injeção de combustível. Vai ser só ele... Meu Deus do céu, cara. Cara, mas aí eu falo, né? Tem muito filme que é meio profético. Será que essa série é profética? Vejam lá. For All Mankind. Cara, é muito legal essa série. E vai lançar a 4ª temporada agora, no segundo. Vai, é muito legal. Apple TV, manda um jabá pra nós. Aqui, pô, é Apple TV, cara. Tanto de inscrito que eu já consegui pra eles. É verdade. Um, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5. Começa o treino. É? O treino começa agora. Adução e abdução. Né? Quem lá é tranquilo, né? São os mais tranquilos mesmo. Adução e abdução tranquilo. Aí você cai na cadeira, você, opa! Hoje é leg day, aí você lembra que é leg day. Aí você cai ali no leg press, você fala, ô... Oh. Aí o ateu, aí a gente começa a testar o ateu. Aí o ateu chora e a mãe não ri. Aí é onde o ateu chora, a mãe não vê. 15 novamente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5. O pessoal fala de regime intermitente, o meu tá regime perene. Sergião, ele tem um problema que... Cara, como é da hora a piada culta, né, velho? Piada culta. Maurício, por favor, dicionário, coloca perene. Só pra galera rir. Nem todos entenderão o que é perene. Tá sem nada, cara. Pô, mas aquele dia lá, cara, pelo amor de Deus. Vamos contar? Conta. O Sergião é o seguinte. O Sergião, por conta dos lançamentos que acontecem de madrugada, o desafio dele é sono. Então o Sergião fica sob privação de sono muito tempo. Fisiologicamente falando, quando você fica em privação de sono, o seu corpo, por querer que você durma num estado de reação e por um desequilíbrio que você tem nos hormônios relativos ao cansaço, ao descanso, você começa a sentir fome. E é desejo por comida. Quer ferrar tua dieta? Fica sem dormir. Cara, você fica morrendo de vontade de comer coisas, pelo nível de ansiedade. Conta aí, Sergião. Tá aí, um desses dias aí pra trás, cara, tá louco. Deu umas 2 horas da tarde, cara. Bateu aquela vontade de comer aquele x-tudo, com aquela batata, aquele cheddar, eu só olhava e falava, nossa senhora, cara. Sonhando, né? O que você fez, Sergião? Que delícia. Fiz nada, né? Pegou um iogurte? Peguei um iogurte, joguei numa ovinha lá. Pegou uma scoop de whey? Peguei um whey. Comeu assim, ai, aquele cheddar. Comi, exatamente. Tudo. Comer é psicológico. Eu imaginei a batatinha com cheddar. Depois passou. Aquele bacon assim. Passou, mas ó. Foi doído, né? Foi doído, cara. Foi tipo a primeira vez assim que o negócio pegou mesmo, cara. Pegou assim, pegou. De que se tivesse na tua frente não ia ter jeito, né? Não ia. Por isso que não pode ter em casa, né? Não pode. Tivesse em casa. Não pode. Aí você falou, não quero mais nem saber nem de Coca Zero, cara. Nada, cara. Nada, assim, a Coca até que não, mas o lance era. Coca Zero. Era a comida, cara. A Coca Zero pra você se sentir. Nossa, eu vou pegar aquelas batatas. Nossa senhora, cara. Passei mal, cara. Passei mal. Esse dia eu passei. Mas é legal você falar isso, Sergião, sabe por quê? Muita gente está inspirada no seu projeto, passa por essa situação e fala, pô, será que eu estou com algum problema? Não é, isso acontece. Passei mal. É ansiedade, sem dormir e tudo. Cara, passei mal mesmo. Deu até dor de cabeça, sabia? Isso é personalidade. O bicho não largou, velho. Não larguei. Tá doido. Você é louco. Bora. 1, 2, 3. Força, Sergião. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5. Que fechou, Sergião. Pisa. Ó, a gente concluiu. Dá pra concluir, né? 60 dias. Ainda fechamos já 60 dias ou ainda não? Vai, a gente vai considerar os 60 dias fechado. No dia 20. No dia 20. Então tá. Que vem. No dia 20, 60 dias. O Sergião ainda não teve nenhuma refeição livre, assim, né? Nenhuma. E assim. Radical. Eu até falei ontem no Vilela isso. Radical. E assim, e o Sergião, ele não vai ter refeição livre enquanto ele não decidir. Porque não é regra ter refeição livre. Agora, se um dia o Sergião chegar para mim e falar assim, Renato, cara, eu tô querendo fazer algo, quero comer algo, tudo tal, ele vai comer. Mas é que hoje o Sergião, ele tá numa situação do seguinte, cara, eu prefiro ser radical e continuar dentro do meu plano do que correr o risco de comer algo e não conseguir sair. É por aí mesmo. A única coisinha que você comeu foi o bolo do seu aniversário, né, Sergião? Pedacinho de nada, bolo diet. E o bolo era diet ainda. Isso aí. Lembra desse camarada aqui? Esse aqui não tem como esquecer. Não tem, né? Não tem como esquecer. Esse cara aqui é igual o primeiro beijo, você não esquece, Sergião. Esse aqui, cara. Destravou. 20 repetições, Sergião. 1, 2, 3, 4, 5. Deixa eu manter no pé aqui. 6, 7. Sem descolar o pé do plataforma. 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. Fechou? Perfect. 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 Então, Renato, dia 14 nós teremos o eclipse. É dia 14, né, Sergião? 14 de outubro. Sábado que vem. E dia 16 ao dia 20, nós teremos encontro com os mestres aqui no canal Renato Cariani. Pessoal, do dia 16 ao dia 18 de outubro, eu, Júlio Balestrin, Tati Cariani, durante 3 dias, de forma totalmente gratuita, num encontro ao vivo, nós vamos passar para vocês toda a estratégia de treino para você aprender o treinamento correto, que vai transformar o seu corpo. A dieta gostosa de fazer, uma dieta saudável, mas que traz resultados rápidos, e a gente vai ensinar você a ajustar o seu metabolismo de forma gratuita. No topo dos comentários aqui desse vídeo, você tem um link, faça a sua inscrição, você vai entrar num grupo. Dentro desse grupo, você vai receber os links gratuitos e exclusivos para assistir. Pensa, Sergião, aula exclusiva com o Renato, com o Júlio e com a Tati? Aí, ó, só os mestres mesmo, hein, cara? Não percam, de jeito nenhum. Você acha que você sozinho conseguiria fazer o que você chegou a fazer? Não, lógico que não. Lógico que não. Que aí que é aquele negócio, né, cara? Eu sou um ser normal, né? Eu tô ali trabalhando e tal. Então, se não tiver o acompanhamento, a orientação de quem manja, cara, você não consegue fazer nada na vida. Quanto mais exercício, que é até perigoso se você não fizer sob orientação. Pois é, Sergião. Porque o risco que você tem de se machucar uma articulação e se ferrar para sempre... é muito grande. Então, às vezes você olha a máquina e fala, ah, cara, é só sentar aqui e pronto. Não é. Postura, não sei o quê, tudo isso. Aí você faz com o cotovelo aqui, mas não é. Você tem que fazer com o cotovelo aqui, o ombro colado aqui. Então, tem que ter o aconselhamento desses caras aí. Não tem como, cara. Não tem como. É isso. E entre dia 16 e dia 18, 3 dias de aulas exclusivas totalmente gratuitas. Se inscreva aqui nesse link, você vai fazer parte, você vai conhecer o treinamento de todas essas feras que estão transformando o seu corpo. Agora vai chegar a sua vez para você chegar ainda nesse verão com o físico transformado. Então tá aqui o link, se inscreva, não perca. Isso aí. Caramba. Let's go, Sergião. 15 movimentos. Bora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5. Deu. Assim, Sergião. Tirou de letra, Sergião. Tirou de letra. Os meninos torcem para algum time brasileiro, Sergião? O William é corintiano, né? Ainda bem. O William é corintiano. E o Ricardo? Ricardo não curte futebol, não. Não gosta? Caramba, que o William é apaixonado por futebol, o Ricardo não liga. Ricardo não liga, cara. Nossa, acho que ele vê o sofrimento da gente. Aí ele fala, cara, melhor não me mexer com isso não. Você é corintiano também, Sergião? Pô. Atualmente eu não sou, eu já fui corintiano. Oxo. Foi, Sergião? Eu já viajei, saí de Uberlândia em 1993, cara. Final do Campeonato Paulista, Corinthians e Palmeiras. Caramba. Corinthians tinha ganho o primeiro jogo. O pessoal vai lembrar, gol do Viola, que ele saiu comemorando igual um porco. Nossa, isso deu uma polêmica, cara. Segundo jogo foi no sábado, dia 12 de junho, dia dos namorados. Saí de Uberlândia, lá interior de Minas. Peguei um ônibus, vim aqui para São Paulo. Assisti o jogo sábado, o Corinthians perdeu de 4-0 do Palmeiras. Nossa! No Morumbi. Foi no Morumbi? Morumbi lotado, 120 mil pessoas. Meu Deus! Maior parte corintiano. Hã? Caos, tá? O caos, Evair, Edilson... 93 foi o final da época da Parmalat, né? Foi o primeiro título grande forte. Foi quando nós tiramos o Palmeiras da fila. Foi no começo da Parmalat, né? 93. Ali os caras montaram... Nossa, os caras montaram ali... A seleção era galáctico. Melhor time da história do Palmeiras. Pô, esse dia aí, cara... Foi... Mas esse dia aí... Se tomou na cabeça. Mas esse dia aí foi tudo roubado, porque o juiz daquele dia, anos depois, ele deu entrevista... O Edmundo dá uma entrada no jogador do Corinthians, rasga o jogador do Corinthians no meio. Aí o cara vendo o lance, é verdade, eu tinha que ter expulso o Edmundo aqui. E não expulsou. Puta merda, ele fez isso anos depois. Você sabia que o Edmundo no Palmeiras é só Ed? É só Ed, por quê? Porque não tem mundial, não tem mundial. E agora é mais um tempo sem, hein? Caramba. Vamos usar os caras, Renato. São Paulo ganhou faz pouco tempo, cara. Vamos lá. Vamos ganhar. Pelo menos uma a gente ganhou, Maurício. Pelo menos uma. Bora, Sergião. 2 movimentos. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1. Ok. Nossa. Mais uma só, Sergião. Eu falei pra você que ia ser um treino mais leve, mas não ia ser um treino fofo. Sergião botando mais uma placa. Vai trabalhar com 4 placas de cada lado na última. Caralho. Mas é isso mesmo, cara. Fica muito tempo. Eu fiz, nesse tempo que eu fiquei parado da perna, eu fiz um dia com o Júlio, leg day, né? Fez? Fez, foi foda pra caralho. Eu não tava parado de tudo. Mas, não, mas aí a gente tá parado faz mais de uma semana sem fazer. Isso é ruim mesmo, né? É péssimo. 7, 8, 9, 10, 1. Deu. Nossa. Fala baixinho aqui, nossa senhora. Muito bom, Sergião. Aqui fechou, tá? O problema é levantar. Ô, Sergião, eu posso fazer uma pergunta? Eu não sei se de perna é doido mesmo. Isso respondeu não. Mas assim, ateu não acredita em Deus, é isso? Ateu não acredita. Acredita só na ciência. É, mas nem é só na ciência. E na questão de Jesus? Cara, então, porque é aquele negócio, né? Até Jesus que eu... não dá pra negar que existiu. Exatamente. Não tem como. Jesus existiu e tudo. O ateu, cara, ele não acredita em... Vamos dizer assim... Que tem alguém lá no céu olhando por nós. Que tem alguma coisa que é a energia, entendeu? O que é... O cara que ele tem a fé, ele vai explicando algumas coisas. Chega um momento que ele não tem explicação, a gente fala que ele põe a carta mágica, que é... Ah, Deus veio e criou. Deus veio e fez as coisas. O ateu não. Então eu, no caso, né? No meu caso. Porque tem diferentes tipos de ateu, tá? É tipo os veganos, também a mesma coisa. O que eu, vamos dizer, acredito, né? Que não é acreditar, que tudo acaba tendo uma explicação. Tudo tem um fenômeno natural que gera e tal, entendeu? Então, como surgiu a vida? Né? Hã? Tudo por um mecanismo científico. Como surgiu a vida? Tem todos os elementos químicos, se combinaram e tudo. Os caras vêm e falam, não, foi Deus que pá, criou daquele jeito, entendeu? É. Então essa que é a diferença fundamental, assim. Porque para mim o mais incrível dessa minha descoberta nesse tempo que você está aqui, Sergião, é que a estrela cadente lá da manjedoura de Jesus é o Cometa Halley, cara. Essa parte é muito legal. Cara, para mim é... Isso aí, Cometa Halley. Pra mim isso daí é o mais absurdo. Ou seja, o bichão tá aí há muito tempo, Cometa Halley. Ah, é muito tempo. Tá rodando aí, faz mocota. Tá rodando. Tá rodando mais do que sei que lá. É melhor não falar, né, Renato? De outro que fez o quadro. Eu ia falar, mas... Caraca, velho. Essa barra que os caras compraram é pesada, hein? Dá pra colocar peso, né? Dá pra colocar a liga ali, mas não? Nossa senhora, que negócio pesado. Pelo amor de Deus. Eu recomendei essa barra aqui, ó, pra fazer remada, mas ela em si já é o peso. Sergião, esse aqui eu não sei nem como que faz. É novo. A gente fez um upgrade aqui, ó. Sergião, você vai encostar aqui, ó. Eu movimentei isso aqui, Sergião. Você vai colocar aqui, aí você vai levantar e vai fazer um movimento curto. Juan, vem cá. Eu tô com meu joelho machucado, vem cá, peraí, Juan. Ah, tá. Vamos ver se meu modelo aqui, vai aqui, Juan. Meu joelho não pode. Nosso modelo fitness. Modelo fitness, vai lá, Juan. A gente achou ele lá na Rua do México, Sergião, trouxe pra cá. Nós fomos fazer o... Tava jogado lá no campo. A gente foi fazer um campeonato com o Júlio lá em... Tijuana e trouxemos ele. Tava jogado lá no campo. É, exatamente. Todo lugar que você olhava tinha o Juan. Ele tinha acabado de fazer aquele seriado Narcos. Tinha acabado, tava desempregado, tadinho. Ó, segura aqui, ó. Segura aqui, senhor. Vem, desce. Até aqui só. Desce menos. Vem. Ó as pernas do Juan. Ah, tá no pump, lindo, pai. Eu treinei hoje. Treinou hoje? Tá no pump, né? Brincadeira, tu falando esses cinegrafistas tão indo bem, vai. Ô, tá Renato, bom. Toma cuidado, cara. Tatuagem de carpa aí é B.O. O que tem tatuagem de carpa? Que B.O. que é? Que B.O. Conquista de objetivos, ô. Que B.O. O que seria um B.O.? Um tatuagem de carpa seria o quê? Depois liga pro delegado Bruno Lima e pergunta aqui, se ele dá enquadro alguém que tá em tatuagem de carpa, o que que faz? Carpa subindo é conquista de objetivos. Tem um objetivo e tá indo atrás dele. Carpa descendo é que você já conquistou esse objetivo. Entendi. Põe aqui, põe aqui. Põe aí. Põe o outro. Porque a carpa ela sobe o rio. E aí? Destravou. Puxa aqui, ó. Destravou os dois. Empurra. Empurra. Empurra, Sérgio. Caralho. Isso. Agora desce. Tá bom. 1, 2. Primeira vez você fazendo um movimento de agachamento. 3, 4, 5. 6, 7, 8. À medida que você sente confiança, você pode descendo mais. 9, 10, 11, 12. 1, 2, 3. Aí, abre assim? Vai só abrir, pode descer. Primeira vez na tua vida que você faz um movimento que simula agachamento. Esse é um hack squat. Diferente, foda, né, Sergião? Hã? Diferente, né? Diferente e foda, hein? A gente hoje vai manter literalmente essa carga e a tendência é você tentar melhorar a tua amplitude e descendo um pouquinho mais. Tá? Sergião, por que não conseguimos explicar a matéria escura? Acho que é matéria escura. Não, esses dias, além disso, teve uma postagem que a gente tá falando do buraco negro. O buraco negro tem cabelo, aí pegou pesado, Sergião. Meu vídeo foi mal pra caramba, galera. Assiste lá, porque o YouTube não entrega, cara, essa porcaria. Fala de... escrever o buraco negro no título já era. Será que o buraco negro pode ser cabeludo? YouTube não entende astronomia. YouTube não entende astronomia, YouTube. Não entende, aí vai lá e te deu um bloco. Não é que dá, é que ele diminui a entrega, cara, do vídeo. É foda isso. É, mais 18, né? É. Vou deixar o vídeo aqui, ó. Vou mandar o link. Boa. Vai lá e assiste, cara. Pra gente dar um olé nesse YouTube aí. Qual que era a pergunta? Matéria escura? Cara, matéria escura é o seguinte. Os caras, uma vez... Os caras não, uma mulher chamada Vera Rubin. A galáxia tem as estrelas girando. As estrelas que estão perto do núcleo da galáxia giram rápido, porque tem muita gravidade. As estrelas que estão mais afastadas, intuitivamente, era para girar mais devagar, porque tem menos gravidade. A gravidade é que dá a velocidade. Quando o pessoal, a Vera Rubin, começou a medir a velocidade de estrela aqui e de estrela fora, ela viu que o gráfico não caía de velocidade. A velocidade ficava constante. E aí ela falou, caramba, como que pode as estrelas aqui do meio girarem na mesma velocidade das que estão muito longe? E aí ela falou que tem alguma cola invisível ali, a gente não conseguia ver, mas que está ajudando as estrelas a girarem na mesma velocidade. E ela que deu a primeira ideia do que seria matéria escura. Matéria escura não é um nome muito bom, porque aí tem um problema de semântica com o inglês, cara, que é dark matter. O dark em inglês, quando o cara coloca dark em alguma coisa, não é que ele é escuro, de secreto. Ele é obscuro. Obscuro. É de desconhecido. Então, por exemplo, dark side of the moon é o lado desconhecido da lua. O lado oculto. O lado oculto da lua, exatamente. Então, dark matter, a gente traduz como matéria escura, mas o escuro aqui, porque o pessoal fala, ah, escuro quer dizer que ela é preta, não. É, eu entendi, como preta. Seria matéria obscura. É obscura, a gente não sabe o que que é. Matéria oculta, que nem o Maurício falou. Exatamente, e aí a gente começou a verificar isso em várias coisas. E quando você coloca a matéria escura em todas as equações, ela ajuda a explicar a origem do universo também. Por isso que o modelo que explica o universo, ele chama modelo lambda. O lambda é uma outra coisa, que é energia escura. Tem alguma força que a gente não conhece também, que está ajudando o universo a ir para frente, a expandir. A gente chama de energia escura, que é a mesma coisa, dark energy. Então, o modelo que explica o universo, ele chama-se lambda, que é energia escura, CDM, que é matéria escura fria. Que aí tem uma diferençazinha ali. Então, o universo nosso, ele só funciona por causa de duas coisas. Duas coisas que a gente não conhece, que é matéria escura e energia escura. Isso é muito foda, cara. Nossa, bugou minha mente isso daí. Bugou demais minha mente. Bora, Sergião. Vamos lá. Isso. Olha o barulho do joelho, ó. É, normal. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10, 1, 2, deu. Viu o barulho que ele faz? Mas você percebeu que de eu tocar no teu joelho, você teve mais confiança e desceu mais? Sim. Por quê? Porque te dá a sensação de que você está protegido. É. Por isso que eu perguntei uma vez aquelas faixas que o pessoal usa, ou aquela joelheira, entendeu? A joelheira eu acho que vai te apertar muito. Mas o que nós vamos fazer é o seguinte, nos próximos treinos eu vou trazer faixa e exercícios como esse de agachamento, eu e o Júlio vamos passar a faixa sem apertar, só para estabilizar. Só para dar uma estabilizada. E aí você vai se sentir melhor para você descer bem. Desde que eu tenho esse negócio no joelho, eu sempre pensei em usar essa joelheira, sabe? É. Porque você vê as propagandas, né? Você vê o cara com dor, aí ele põe a joelheira, ele... Eu falava, puta, cara, será que esse é alívio mesmo? Nada. O alívio é isso aqui, ó. Já melhorou muito suas dores no joelho? Não, acabou, né, cara? Não tem dor no joelho. Não, aqui não tá doendo, faz o barulho. Não, mas assim, pro seu dia a dia? Zero dor, cara. Zero dor, velho. Puta, que beleza. Zero dor. E era uma dor constante, né? Constante, cara. A dor era o seguinte, cara, eu ficava sentado muito tempo. Quando eu ia levantar, às vezes eu nem conseguia, cara. Aí eu preferia nem levantar. Ficava travado ali. Aí eu ia, esticava a perna, tal, aí levantava. Hoje não, hoje tá tranquilo, cara. Sergião, óbvio, que graças a Deus você tomou uma atitude e você não chegou. Você já assistiu aquele filme Baleia? Sim, do professor lá, né? Porra, velho, aquele filme. Todo mundo que hoje está no estado de obesidade, sedentarismo, tinha que assistir o vídeo daquele cara. É verdade. O filme daquele cara. É assim, é uma judiação ver, né? Porque ele se afundou numa depressão. E a depressão... Isso que é o grande problema. Cara. E a depressão fazia ele comer cada vez mais. Então ele comia para se punir. Ele estava magoado, ele comia. Ele brigava com a filha, ele comia. Ele lembrava do namorado que ele tinha que morreu, ele comia. Mas ele comia tentando se matar mesmo, assim. Ele comia, derramava, tudo tal. Cara, ele não conseguia levantar. Cara, o filme é... Pesado. Pesado, cara, é pesado. Mas acho que a depressão é uma das coisas que mais faz a pessoa se afundar mesmo nisso, né, cara? Eu conheço pessoas que eram obesas e tal, e desistiram de fazer exercício, cara, se trancavam e iam comendo, que na hora que você via a pessoa, você assustava até, cara. É terrível isso. Porque é a cabeça, né, cara? A cabeça é muito foda, cara. Qual a sua decisão, Sergião? Qual a sua decisão? Você teve, da mesma forma que você sempre foi radical em ser sedentário, o dia que você resolveu mudar, você foi radical também. Cara, é a cabeça. É porque senão não vai. Não vai. Ser radical em ser sedentário é boa, vai, Sergião. Oi? Ser radical em ser sedentário. É, mas é mais ou menos isso mesmo. Bora, Sergião. Segurou, não, se segura. Traz pra você. Vamos lá. Começando. Bora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1. Ok. Aqui já deu. Vamos pro último exercício que você, o Igor, todo mundo detesta, que é a sarrada. Sarrada Simulator. A sarrada é muito difícil, só que é o seguinte, um aprendizado pra galera. Trabalho de glúteo é muito importante. Homens que não treinam glúteo. O glúteo, ele é um estabilizador importantíssimo do seu core. Então, o homem que tem um glúteo fortalecido, dificilmente terá dores lombares. Um homem que tem um glúteo fortalecido, alivia as dores no joelho. Uma cadeia posterior fortalecida ajuda muito. Eu falo, né? Quem gosta é a mulherada, né? A mulherada gosta. Então, eu não quero ficar gostoso, não. Quer ficar saudável, né, Sergião? Como terminou, né? Eu não quero ficar gostoso ainda. O problema é essa cinta aqui. O que seria uma grande mudança pra mim? Vou falar aqui pra galera. Eu viajei de avião quase minha vida toda e o cinto sempre fechava. Hoje ainda não fecha. O cinto do banco, né? Não fecha. Eu tenho que pedir um extensor, né? Extensor. Tá aí, ó. O dia que eu conseguir fechar de novo... Sem extensor. Aí eu tô... Meta batida. Hã? Meta batida. Até o final do projeto já... Até o final do projeto. Ó, eu viajei agora pra Floripa. Faltou isso aqui só. Tá chegando. Tá chegando. Vamos lá. Como que é aqui mesmo? Aqui. Isso aí. Aceita só aqui o seu pé. Isso. Lá pra cima, Sergião. Quer abrir aqui, né? Isso. Vamos. 1, desceu. 2, desceu mais. 3, desceu bem. 4, 5, 6, empurra aqui, ó. 7, 8, 9, 10. 1, 2. É que essa cinta ela já tem um pezinho, né? Ou não? Tem. Hã? Não, é que você levanta o seu corpo inteiro, né? Você não levanta só o peso. Você levanta o peso e o corpo. E o projeto dos meninos lá acabou bem? Acabou bem. Acabou legal, né? Acabou legal, eles tiveram resultados incríveis, mas... Estão com saudade deles já? Muito, mas o desgramado do Igor nada, né? Tem que ter um objetivo, né, cara? É, eu acho que o objetivo dele tinha que continuar. A gente tá lá, bora. Né? Isso, bora. 1, lá embaixo. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2. Esse mata, né, Sérgio? Esse mata, esse queima tudo, cara. Queima aí. Ele queima, assim, ele queima o glúteo, queima o posterior de coxa. Ainda mais que eu tenho isso aqui ainda, né? Pra levantar, né? É, não sei quantos quilos aqui do lado, mas, ó. 40 quilos, mais o peso que nós saberemos dia 20 de outubro. Mais um cento é alguma coisa aí, ó. Pra Gabi cima. Vai pra João Pessoa também? Não, não. Não precisa. Lá você tem equipe. Lá vai ter uma produtora de TV que vai ajudar a gente. É, vai ser numa universidade lá, um lugar bonito pra caramba, chama Uniesp. O cara abriu a universidade pra gente, entendeu? Pode encher de gente lá. Vai ser legal, cara. Vai ser legal pra caramba. Não, vai ser do caramba. Vilela falou que talvez apareça lá, vamos ver. Difícil o Vilela sair da toca, velho. Eu falo, ninguém me escuta. Ele fez propaganda Vilela ontem lá, falou várias vezes, viu? Vilela vai fazer o espaço do Vilela é muito legal, do podcast. É muito embaixo da casa dele, muito legal. É muito legal. Ele é artista, né, cara? Ele é artista desde sempre. Ele é artista, cara. É, desde sempre. Cara, você tem que ver o Vilela, vou dar uma dica aqui pra galera. Ele usando, conhece o Midjourney? Uhum. Que é a inteligência artificial que faz imagem? Você tem que ver ele usando o Midjourney. Sério? Porque ele é desenhista, não é? É outro nível. Ele é ilustrador. Cara, é ele outro. Ele é ilustrador. Ilustrador, né? Quadrinista, tudo. Cara, você lembra do Havaiana de Pau, essas coisas? Tudo é tudo dentro dele. Bonequicha, boneca bicha, todas essas coisas que viralizavam antigamente no... por e-mail. É, era tudo dele. Era, da baratinha. E ele, cara, porque assim, o Midjourney, eu falo pro pessoal que é igual desenhar. Eu pego pra desenhar, eu desenho um bonequinho de palito. Eu uso o Midjourney, é um nível tipo 1. Aí eu mostrei pro Vilela o Midjourney. Aí ele pegou aquilo lá, cara, ele usando. Destrinchou. Aí é que eu falo, cara. O pessoal fala assim, ah, que a inteligência artificial vai tirar emprego. Não vai, cara. Porque o cara que manja de uma área, na hora que ele aplica aquela área com a ferramenta... Ele eleva o nível da área. Cara, é muito foda. Cara, ele me mostrou lá as coisas que ele fez no Midjourney, cara. Pro livro dele. Sem brincadeira, cara. É um negócio muito... Eu falei, cara, pega só isso aí, porque ele fez um livro, né? Já vendeu o crowdfunding. Eu falei, cara, pega só essas artes, cara, e faz um livro só de, entendeu? Álbum de artes do livro dele lá, que é Ligue os Pontos, que é o nome do livro dele, que é uma história muito maneiríssima, cara. E ele, cara, ele usando é muito foda. Eu acho que semana que vem eu vou no Vilela. Ah, né? Já é. Semana que vem não. Semana que vem. Acho que é semana que vem. Na outra você... A linha expressa. Isso. Aí, vamos lá. Sacou. Bora. 1. Tornozelo. 2. 3. Lá embaixo, Sérgio. 4. 5. 6. Trazer músculo lá embaixo. 7. 8. 9. 10. 1. 2. Só mais um. Cara, tem um Instagram que faz os reels do Sergião, todos de zoeirinha, e ele dá risadinha e coloca aquele coisinho japonês assim do lado. Eu sei. Mano, eu preciso lembrar qual que é aquele Instagram. Qualquer coisa que faz alguma coisa que ele dá essa risadinha... O pessoal põe aqui. Põe os negocinhos japoneses assim, dele é uma musiquinha. Tipo. Eu tava em Jericoacoara, um lugar muito longínquo, muito afastado, todo mundo perguntando. É? Mandando abraço pra você, mandando força, falando que entraram numa academia por tua causa, começaram a treinar. É, você imaginava que ia ter uma repercussão desse tamanho, Sergião? Ah, eu não imaginava não, cara. De você viralizar do jeito que você viralizou, tudo tal. Na verdade, eu imaginava até que ia ter um certo preconceito, sabe? Sério? É. Você achou que a galera da musculação não ia te abraçar? Pensei que não. Falar, pô, o que esse cara tá vindo encher o saco? Aí você, imagina, achei legal pra caramba. Você preocupado com isso, e aí quando você olha, você vê os caras, por exemplo, naquela postagem que eu te falei lá, qual era o atleta que te inspira, os caras falando que inspirava você. Pô, isso aí é legal demais, esse acolhimento aí, que é o que vocês falam, né? Eu até falei isso ontem lá no Vilela, cara, que o ambiente, às vezes, né, é que te prejudica. Tá todo mundo te pondo pra baixo e tal, que treinar o quê, cara? Vamos sei aonde, se é isso, vai lá à toa e tal... E aí quando você entra num ambiente que é todo mundo a favor e tal, isso ajuda pra caramba, cara. Ontem no Podipá, os meninos falaram que você tá sendo a grande inspiração pra eles, os dois meninos, o Mítico e o... É isso. E eles falaram, pô, não perca um vídeo do Sergião, tudo tal. E aí ele falou exatamente isso. Ele virou e falou assim, cara, o Sérgio, o Sérgio, ele motiva a gente por causa da mentalidade, cara. Tipo assim, ele não reclama, ele bota a cabeça, ele não erra, tudo e tal. E é muito interessante porque, você vê, né, os meninos estão ali no projeto deles de emagrecimento e não é o atleta que está motivando eles, é você, porque ele falou assim, cara, é um cara igual a gente, cara, com as mesmas dificuldades. Eu acho que isso aí foi, o pessoal tá vendo, cara, é o que eu falo mesmo, cara, se eu posso, cara, se eu tô aqui, vocês não sabem o quanto é difícil, qualquer um pode, cara. Qualquer um pode. Entendeu? Qualquer um mesmo. Agora seja a última aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2. Ah, tranquilão o treino de sábado, hein, Sergião? Pô, tá doido, cara. Sábado de manhã, hein, galera? Sábado de manhã. Sábado de manhã. Quadríceps acabou, a gente tem um pra posterior de coxa só. Só isso, mais um. Quem diria que eu, sábado de manhã, ia estar na academia? Não, fazer treino de perna, Sergião. Aí, ó, leg day ainda. O terrível, Sergião. Terrível. Sábado de manhã, Sergião indo pra academia fazer um treino de perna. Que é por cima, né? Por cima. Aí a gente trava esse aqui primeiro. Deu, traz. 1, 2. Dá uma paradinha lá embaixo, Sergião. 1, 2. 1, 2, 3. 1, 2, 4. 1, 2, 5. 1, 2, 6. 1, 2, 7. 1, 2, 8. 9, 10. 1, 2. Aí, Sergião. Como você não está pegando muito peso, muito pesada com ele, essa paradinha você dá uma... Com a isometria você consegue puxar um pouquinho mais, né, Renato? Exatamente. Esse um segundinho embaixo que ele trava gera um pico de contração no final do movimento concêntrico. O movimento concêntrico é o movimento que você faz o esforço para carregar o peso. Então ele vem aqui. Se ele faz um movimento constante, funciona bem. Mas essa pequena paradinha no final do movimento concêntrico trava os músculos ali e aumenta um pouco mais a força. Seria legal, Sergião. A gente prende aí e não solta mais. É. A gente não quer que você vá embora. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, mais 3. 3, 2, 1. Então, olha que legal. A Mitsubishi está apoiando, a Oreo está apoiando. A Oreo vai lançar um biscoito que é ao contrário, né? Diferente, né? Que é ao contrário. Isso aí, normalmente ele é preto com recheio branco, agora vai ser branco com recheio preto. Tipo Eclipse. Isso então, aí. O Sergião tá liberado para comer uns biscoitos Oreo lá. Posso, né? Claro que pode, tá, Sergião, afinal de contas, tudo é equilíbrio, entendeu? E a Max Titânia. E a Max. E a Max tá também está lá apoiando o projeto. Vai ser legal pra caramba. Então assistam, dia 14. Eu vou deixar aqui o link também no topo dos comentários. A live já está pronta no canal lá. Já tá pronta, né? Já tá pronta. É que dia 14, a partir da 1 da tarde, vai até às 6 da tarde, 5 horas de transmissão. Então, bora. Vamos precisar da Max lá. Boa. Com as barrinhas, com tudo, pra gente ter energia pra aguentar. Ó. E eu vou deixar o linkzinho aqui pra ver se você seja um dos primeiros a comprar os 50 últimos ingressos. Isso aí. Vai que dá certo. Vai dar sim. Sergião, a gente já se vê. Mais uns horas pra nós. Trago, pode deixar. Valeu, Sergião. Valeu, galera. Galera, compartilha, se inscreve. Como que é o cupom? Balestrin, né? Não tá aqui, não? Mas tá vendo, Júlio? Lembro de você, ó. Balestrin. Valeu, galera.